bom, bololô. Olá mundo e seja bem-vindo a um novo vídeo com uma rapidinha de um jogo super simples de entender. É o Blockbot. Eu engano-me sempre de Blockbot, mas não, é Blockbot, produzido pela Mobot, Mobot Studios, Mobot Games, Mobot, uma cena assim. E o objetivo do jogo é saltar para cima. E então eu posso falar e começar já o jogo. Basicamente a única coisa que fazemos é andar para a esquerda, para a direita, e eu digo isto enquanto ando para os lados opostos dos quais estou a falar, e saltar, e morrer também acontece muito, acontece até com alguma frequência. Portanto podemos andar aqui, estas caixas nós podemos destruir, ora bolas. Isto faz lembrar aqueles jogos assim mais antigos, super simples pá, tipo imagina tipo Frogger, ou eu jogava um para PC, que era Icy Tower, salvo erro. Ah, sim, tens de despachar porque depois aqueles pixels pretos sobem também e depois matam. Podes apanhar as caixas para ganhar as moedas, para depois poderes desbloquear novos personagens e novos novas skins para o mundo e novas skins para o teu boneco, basicamente. Mais fácil explicar assim, desta maneira. Enquanto isto vais saltando e tudo mais. Portanto, eu... Porquê é que eu comprei este jogo? Olha, para ser sincero, porque já tinha visto aqui há um tempo, tinha visto o trailer e tinha ficado a pensar, olha, novo score, fixe! Eu tinha ficado do género, eu não faço a mínima ideia sobre o que é este jogo, não faço a mínima ideia de como é que é este jogo. Fiquei assim um bocado tipo naquela do, e dar tipo 2€ e tal pelo jogo, na altura nem sequer tinha dinheiro na conta da Nintendo, acho que era isso. Porque o jogo até não me pareceu mal, mas foi do tipo, é um bocado... fraco, pareceu-me, e um gajo pelo trailer não fica a perceber muito bem. Depois, vi este jogo há poucos dias, pá. Não sei se ele ainda vai estar em promoção na altura em que o vídeo sair, mas, bolas, vi-o em promoção há poucos dias e está tipo 1€ e pouco, 1€ e meio no máximo, acho que é até menos do que isso. E fiquei tipo, olha, é mesmo isso, é mesmo agora, já tenho aqui algum dinheirinho, também não é muito, deu para isso. E então, lá comprei o Magano. Já nem sequer me lembrava do jogo nem nada. E andava a passear pelo eShop da Nintendo para ver as novidades e não sei o quê. Ver algumas demos, basicamente. E então, depois vi lá este jogo assim baratinho e decidi comprá-lo. E é engraçado, pá. Isto é daquelas coisas em que tu não tens muito tempo para pensar e tens é de andar a saltar e a pular de um lado para o outro. Faltam 20 moedas para desbloquearmos um novo personagem. Isso é fixe. Eu tenho a impressão que há bocado estava a ter uma ideia para dizer qualquer coisa. Mas... what? Para onde é que o boneco foi? O boneco saltou por trás da plataforma, meu. Mas entretanto passou-me e agora já não me recordo. Isto não tem fim, tanto quanto eu sei. Pelo menos eu fui procurar, tipo, umas reviews. E do que vi, o pessoal disse, ah, e tal, o jogo não tem fim. Basicamente, tu vais saltando ao som de uma musiquinha alegre. Com os gráficos porreirinhos, até é um jogo super simples, eles apostaram bastante bem no visual. Tipo, lá está, não é nada super HD, não sei o quê, mas para um jogo destes não precisa de ser. Aliás, se fosse um jogo deste género, com gráficos realistas, acho que até deve tirar um bocado da piada. Os brancos neste jogo, pá, é que estão assim um bocado grandes. Parece que querem encandear o pessoal. Ai! Fogo, morri. Se és tu precisamente ter que saltar, já não podes voltar para trás. Saltaste? Não querias ter saltado? Paciência, tivesses pensado nisso antes de saltar. Mas não tive tempo a pensar. Paciência, tivesses tido. Não tenho nada de culpa. O jogo não tem culpa de nada. Tem culpa de quase tudo, na realidade. Mas, vá lá, eu queria chegar pelo menos às 50... às 100 moedas. Está um gajo aqui a tentar carregar pouquinho. A ver se os saltos são diferentes. Olha, 10 moedas numa só caixa. Que fixe. Sim, é fixe, já chegamos a 100. Mas não vou morrer de propósito. Mas não, acho que independentemente da pressão que fizermos no botão, o salto pode ser sempre igual. Fogo! Veio por trás e deu-me, assim como quem não quer a coisa. Ok, 100. Portanto, press X to unlock a new character. Vamos carregar no X. Unlock a new
character for 8 bits and bytes. Vamos cancelar porque eu venho aqui ao choose character mesmo para mostrar o que é que já temos e o que é que não temos. Temos este bonequinho que é o Blocky Bot original, depois temos a Blocky's Little Sis, e depois temos estes que estão todos bloqueados e nós não podemos carregar para ver o nome deles, só quando os desbloquearmos. Ora bolas. Depois temos também temas, temos a Blocky Land, que é o que temos estado a fazer, e temos o 1989, que é tipo em Game Boy Land. Vamos fazer Jump and Start só por causa das moscas. Quem já esperou tanto tempo também pode esperar mais um bocadinho. Só experimentar com o joystick. Tentando jogar com o D-pad, se calhar com o joystick joga-se melhor. Por acaso, controla-se um bocadinho melhor. É mais fixe! Bolas! Vi o rastro do gajo, mas coisa. Ok, então vamos lá ver que personagem é que podemos desbloquear. Tem os temas, como é que nós desbloqueamos? Eu acho que é conforme vamos jogando, acho que é ao fim de X tempo. Ou ao fim de X tentativas, ou assim. Não, pera, é no X. Se carregar no Y, não acontece nada, ok, tem mesmo X. Sim, desbloqueia-me um personagem. E acho que isto é aleatório a maneira disto desbloquear. Ok, desbloqueámos aquele gajo. O Ninbot. Que é tipo um ninja, porque é preto e tem uma fita vermelha nos olhos. Tipo uma tartaruga ninja, estás a ver? Só que às tantas não tem nada a ver. Basicamente é isso. Jump and Start. Vamos agora com este gajo. O gajo parece que há de ser um bocado mais alto, mas eu acho que isso não altera em nada a gameplay. Acho que os personagens não têm tipo diferença nenhuma entre si. A não ser a cor da pele. É tipo nós, seres humanos. Ai! Muda a parte de fora, mas se tu fores ver as entranhas é tudo igual. Acho que são daquelas pessoas que têm, tipo, menos órgãos em falta ou assim. Também há uma condição física, pá, que é ter os órgãos... Ah! Os órgãos, ao contrário, tipo, espelhados e não sei o quê. Continua a ter o mesmo, né? Só que é um bocado diferente. The more you know... Seria The More You Know se eu me lembrasse do nome dessa condição. Mas eu vou à procura dela em pós-produção, portanto o Daniel do futuro... vai à procura disso e vai por no ecrã a aparecer quando eu estiver a falar dela. Já não vai ser agora, já vai ter passado. Isso, vamos lá ver se ainda consigo fazer outro. High Score! Pois há uns gajos que andam mais rápido, outros que andam mais lento. Né? Se há uns que andam mais rápido... Isso, para aqui... Temos as caixinhas também mudam de... Ai! Bolas! Mudaram de gráfico, portanto não é só um filtrozinho e pronto, não, muda-se mesmo tudo o resto. Já agora também era fixe, eu consegui desbloquear um novo coisa, um novo tema. Mas eu não sei como é que isso se desbloqueia, para ser sincero. Não é por moedas. 77 more to unlock a new character. Está bem, mas e para desbloquear os coisas? Para desbloquear os temas. Queria ver o que é mais. Ah, que eu já vi. Que é um que é tipo neons e não sei o que é isso. Parece ser bué da fofo. Eita caraças. E então, lá está. Basicamente, joguei isto. Acredito que para quem está a ver isto possa não ser das coisas mais excitantes. Disponíveis nesta internet, por esta internet afora, aliás. Bolas, falhei a plataforma! Plataforma andante, louca e triunfante. Ficas ali, mas vêm os pixels pretos e comem-te. Eu morro à mesma, mas tu não tens culpa. Eu é que não sei saltar. Que aparentemente é algo muito fácil. Ei, saltei por cima do gajo, tipo... Ei, não sei o quê, ó. Não sei o que é que digo. Muito pronto. Eu recomendo este jogo. Porque é engraçadinho. É giro. Joga-se rápida e facilmente. Qualquer pessoa tipo agarra no comando e consegue jogar isto e não sei o que. Integração com o gamepad não tem. Aparece uma imagem. Aliás, possivelmente até vai ser introdução para este vídeo. Porque a imagem e o sonzinho que faz são engraçados. Mas pronto. E então eu recomendo sinceramente. O que é que eu fiz? Isto está bloqueado? Porquê é que isto bloqueou? What the fuck? Agora assustei-me, meu! Isto ficou ali um bocado tipo Frozen. E eu fiquei assim comidinho. Puta, mas fiz alguma coisa que não devia? Uma glitch? Não sei se isto tem códigos, se não tem nada, mas era fixe, pá. Já há muito tempo não vejo assim jogos destes simples com opções de códigos. Possivelmente está. Eu é que não estou bem a ver quais são. Mas lá está. Tipo, isto também é fixe para fazer competições. E acho que uma competição de drunk gaming com isto era capaz de ser interessante.
acho que era. Não que eu recomende a menores de 18 anos, nem a maiores, porque isso dava-vos cabo do fígado. Mas se quiserem, eu não vos impeço, né? Não vou à vossa casa e tipo, nopes, nopes. If you drink, don't game. Por isso, acho que este caso é capaz de ser um bom drinking game for gamers. E lá está, em terminando esta vida, vou também terminar o vídeo, porque já estou a ver que não vou desbloquear mais nada. Não! Saltei por trás da plataforma. Ora bolas, e não querendo alongar mais nem tomar mais do teu tempo, espero que tenhas gostado deste vídeo e vemo-nos no próximo. Até lá, fica bem e joga muito. Tchau, mundo! Portanto, o gajo agora lá atacou o meu com Provoke. Pelo menos este já não se pode mexer, porque a partir do momento em que uma criatura... Que ninguém vai descobrir nada. É lá onde ou eu... Ou seja, tiram-na para fora, metem e põem. No mundo dos videojogos. Bolas! Esta empresa esteve na gênese do termo Guerra das Consolas. Sabe...